Ah, violão entrou no meu carro. Olha lá. Ah, o violão entrou no meu carro. Ó, o violão. Olha lá, violão. Tá no banco de trás, é certinho. Ah, cara. Tu zicou, cara. Tu falou que tava safe. Também Eita, ó, ó. falou! Ele vai fazer a boa, vai fazer a boa. Apaga aí, doutor. Ai, ai! Ah, não. Na moral, foda-se, vou mijar. Na moral, conta de quebrar. Vou gritar, velho. Foda-se, foda-se, vai tomar no cu. Vai tomar no cu, vou mijar. Foda-se, vai se fuder. Na moral, vai se fuder nessa porra, tio. Vai tomar no cu, cara. Vai tomar no cu. Porra, vou mijar, mas tô muito puto, é sério. Parou. Prazer. Eu falo pra você que eu tô bêbado, louco, você não acredita. Ah, eu tô mais ou menos também assim, mas... E, não, eu tô louco mesmo, assim, louco, de empinar a moto. Empine, vai. Vai, liga aí, liga aí. Não. Foi um jeito sério. 3D, pula aí. Pular. Tem uma buceta, eu pulo essa porra. Nossa! Errei! Cara, tinha que ser ele, cara. Meu Deus. Não, sério, deixa eu Mas ir aí que tá, patroa. Não, calma aí, não terminei de falar, não. Não, juro, não, sério, deixa ele lá. Vai ficar. Você entendeu? Você entendeu a diferença? Aham, uhum, entendi, patroa. Você entendeu eu falar? Ou eu falar zoando, ou eu falar mais sério? Mas você tá vendo que eu tô falando um bagulho? Eu não tô te obrigando a fazer. Vai de tu... Isso não funciona não, chat. Puta que... Ai, cara, não aguento mais carregar ela no colo, irmão. Doutor, é sério. Pode deixar aqui, ó, oferenda. Não. Eu não quero mais, eu desisto. Eu desisto. Aqui, ó, é teu. Ó, presente. Presente aqui, doutor. Eu não aguento mais. Nossa! Eu não aguento mais, irmão. Eu não aguento mais. Caralho, velho. Para, pai, não fala assim com a mãe. Não funciona não, chat. Meu Deus, velho. Ah, mano. Ah, cara! Aperta aí o cinto, aperta o cinto agora. Tá maluco? Não, aperta sem assim, nada não. Aperta. Pode apertar, negativo. Vou botar aqui, vou botar. Aperta. Beleza. Pode ir mesmo? Põe. Pode, aperta. Meu Deus do céu! Eles não apertaram o cinto! Isso não é apertar o cinto! Angolano do céu! Angolano, deixa esse negócio! Meu Deus do céu, o que você fez? Cadê a corda? Por que não apareceu a corda? Por que não apareceu a corda, Angolano? Deixa esse negócio, Angolano, que tem que fazer um chamado pro bombeiro. Meu Deus do céu! Angolano, o que eles fizeram? Por que não saiu a corda? Angolano, não para no meio deles, que o médico não vai conseguir pegar. Meu Deus do céu. Caralho, bagulho é... Dá um RT legal assim. Nossa! Vai, Fran. Eu tô ouvindo também, calma. Vai. Calma. Vai. Caralho.
Brasil. Faz o passo, faz o passinho do Romano. Tá, deixa eu ver. Entrou. Eles estão aqui na moita aqui. Estão na moita. Eu tô rodando por fora da favela, mano. Por fora. Que isso? Quem matou? Que isso, cara? Mano. Que porra é essa desse cara? Só admira. Mano, como é, isso? Arte contemporânea, isso aí. É, o carro quis ficar e fazer parte da comunidade, pô. Entendi. Quem foi que conseguiu fazer essa proeza, mano? O carro é meu, pô. Bora ali, chefia. É o carro que pariu. Eu? É, pô. Sei. Pode estar aqui, cuidado do jogo. Desembarquei. Levei outro. Calma aí, você não tá armado, não tá. Tá armado sim. Vou pegar a Madoc. Pega, eu vou deixar a Madoc. Eu tô na meia, cara. Uai, isso é droga. Meu irmão, essa é a pior foto que eu tirei, mano. É muita gente. Cara, tá difícil, abaixa, Jamaica. Abaixa, Jamaica. Abaixa, cara. Mano, vai pra frente, cara. Cara, tem uma bomba aqui, velho. Agora tá bonitinho. O cara vai tacar a C4 aqui e vai morrer todo mundo. Eu já tô vendo a merda, já. Eu também. Tá bom. Melhor que isso não vai ficar, não, mano. É. Eu tomei o ratão. Ô, ajudaria nesse pinho. Isso aqui. Vamos liberar a via, Neto, não me acerta não! Tá batendo aí! Não bate não! Bateu no oficial de preto lá, o de preto! Pega o de preto! Bateu no oficial, não atira não, Neto, eu tô aqui! O de preto! Pega o preto não, sai vagabundo! O de preto, bateu no polícia! Olha o que desgraçado me faz, velho. Ah, vai tomar no cu, mano. Ô, Polly. Oi. Preciso que você coloque potência máxima, por favor. Tá bom. Potência máxima ativado. DJ Mandrake, mago dos magos, tá ligado, né? Brota com as amigas, cai pra treta e facilita. Brota com as amigas, cai pra treta e facilita. É que ela joga pros menor, que chaveia na gringa. Ui, nossa senhora, eu bati aqui, velho. Não, eu vou aí, que eu já vou ligar aqui, velho, bati aqui, mano. Dá pra mim já terminar. Tem aqui, mano, só se já GTM se for entrar empenado, velho. Ou! Oh. Vamos ver, mano, muito ruim de pão, velho, GTM, mano. Eu sou horrível, cara. Ai! Não, que isso? Que isso, cara? Mano, que... Cara, a moto virou sozinha, cara. Mano, eu vou ter que ir no hospital, velho. Cara, a moto virou sozinha, velho. Não, claro, a moto virou sozinha. Não, hoje não é meu dia, velho. Não vem. Aí, chefe. Opa, chefe, ó. Tô aqui a tentar entrar na festa já há quase 10 meses que eu não beijo uma boca, cara. Queria ver se seria a minha oportunidade hoje aí, mano. Será que você não podia dar uma ajudinha aí, mano? Pronto, agora você vai parar.
Meu Deus.